Seja bem-vindo ao canal, eu me chamo Rebeca e nessa videoaula eu vou ensinar para vocês a fazer um caseado ponto picô muito fácil, tá? Eu vou estar bordando esse paninho de prato, mas você pode estar bordando a toalhinha, tá? Da sua preferência. Eu escolhi essa cor aqui bem colorida, que fica bem legal. Se caso você quiser a cor, é 05010. Essa é a cor da linha Camila Fashion. Aí, para bordar o nosso paninho de prato, eu vou iniciar aqui nessa pontinha aqui. Aí você vai virar aqui. Eu vou começar o nosso caseado bem aqui nessa pontinha aqui. Introduz a agulha aqui dentro, vou lá atrás e puxo, ó. Fica assim. E faço um ponto baixo. Agora eu venho aqui, ó, faço duas correntes, ó, eu venho aqui, ó, nessa pontinha aqui, vou fazer um ponto baixo. Vou lá atrás e puxo. Puxo as duas laçadinhas. Faço três correntes. Aí eu venho aqui, ó, tá vendo essas duas laçadinhas aqui, ó, a primeira. A segunda, vou colocar duas laçadinhas, puxo duas, vou fazer um ponto picô. Puxa as duas laçadinhas, vai ficar assim, com duas. E puxa mais duas. Aí eu venho aqui, ó, vou dar um espaço aqui e vou fazer mais um ponto baixo. Faço três correntes. Aqui para você que é iniciante é bem facinho de pegar, tá? O ponto. Nessas duas laçadinhas aqui vou fazer um ponto picô. Vai lá atrás e puxa. De novo, ó, dou um espaço aqui, sempre colocando o mesmo espaço que eu coloquei aqui, tenta colocar também no mesmo espaço para ficar um trabalho igual. Vem aqui, ó, faço um ponto baixo. Três correntes e um ponto picô. Ó, ele é bem facinho de fazer, tá? Ó, vou medir o espaço aqui, coloco a agulha aqui, faço um ponto baixo, três correntes. E um ponto picô. Vem aqui, ó, nessas duas laçadinhas, puxo, faço um ponto picô. Olha como é que fica, bem bonitinho, ó. Essa cor de linha aqui, como ela é colorida, ela vai trocando a cor. E fica um efeito de crochê bem legal, ó. Faço três correntes. Vem aqui nessas duas laçadinhas, faço um ponto picô. Dou um espaço aqui. Três correntes. E um pontinho picô. Eu vou terminar aqui essa voltinha aqui até aqui, tá? Olha como é que tá ficando. E já volto com o vídeo aí. Cheguei aqui, ó, na beiradinha. Vou mostrar para vocês. Se caso você quiser continuar com o ponto, virar essa lateral aqui. Olha como é que fica bem legal. Que essa linha colorida dá um efeito bem legal na linha, ó. Aí aqui, ó, quase chegando aqui na beiradinha, vou fazer mais um ponto baixo. Faço três correntes, faço um pontinho picô aqui, dou uma laçada e puxo. Aí eu venho aqui, ó, nessa pontinha aqui atrás, pode vir aqui atrás e fazer um ponto baixo.
Faz duas correntinhas para dar um espaço aqui. Aí vem aqui, ó. Introduz um ponto baixo. Aí faz o pontinho picô, ó. Três correntinhas. Vem aqui, ó, nessas duas laçadinhas aqui, vou fazer um ponto picô. Aí vem aqui, mede o espaço e faz um ponto baixo. Aí você segue assim com os pontos picô. Olha como é que fica legal. Tá? Você pode bordar todo o seu paninho. Espero que vocês gostem desse vídeo. Você que é iniciante, é muito legal fazer esses pontos, que são os pontos fáceis e repetidos. Tá? Vou pedir para você se inscreva no meu canal, deixe um like e ative o sininho, que toda semana eu vou estar postando vídeos novos aí, tá? E até o próximo vídeo.